dos bisagras, cara. É de novo. De novo, de novo. Vai, Adilson. Eu. Sim. O que foi isso? Tu não sabes quem sou eu? Sou pitado. Este objeto não se já tão assustante. Não se sofre. Só filosofia de quem ousa pronunciar o meu nome, escolhido pelo meu pai. Mas aí não. Nem esse pessoal. Sou belo pai. Se você gravar, quem ousa pronunciar o meu nome. Eu sou o único que eu tô levando só do pai. Que santo, rapaz! Que santo, mano! Você fala o quê, cara? Meu pai,